contra Naria, Sucinário Naria. Então fala aí, quem grita mais alto vai, gritar, vai ganhar uma tatu lá do Wes, tá bom? Aqui ó, tem um vale tatu de 100 reais. Lá do Wes tatu aí, ó. Dá um vale piso, vai. Vocês estão gritando muito baixo. Tem que mais alto. Japonês aí? Muito legal. Aí, velho. Qual é o seu nome, mano? Flávio. Aí, Flávio, você ganhou um vale piercing lá, deixar ele aqui, ele tá aqui. E hoje a gente tem Combat, tem a Banda Zag, Banda Zag, vem só de São Paulo.